Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Como é que vocês estão por aí? Por aqui nós estamos bem, graças a Deus. Eu tava aqui, ó, lavando uma pia de vazia e parei para iniciar o vídeo aqui com vocês. Hoje vai ser um dia aqui maravilhoso, com fé em Jesus Cristo, sol, como você está vendo aí, ó. A pessoa já encheu a cara aqui de protetor solar. Já assei aqui, ó, pão de queijo. Já fiz o meu café aqui com Deus. Já li e já assei aqui um pão de queijo. O Marco tá chegando do curral. E eu vou fritar aqui um bolo em frito, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. A massa aqui tava gelada na geladeira. E aí eu tirei ela já descongelou, já esquentou, né? E aí eu vou fritar ali. Eu sempre faço assim com um bolo frito. Tem receita aqui no canal desse bolo frito. E eu vou iniciar o vídeo com vocês hoje aqui. Meus pastores vão vir pra cá. Pastor Gilmar e a pastora Fabiana, tá, gente? Muitas de vocês perguntaram: Marta, você saiu da igreja porque você mudou de pastor? Não. É porque o pastor Enéas sempre vem pra cá. O pastor Enéas é o pastor presidente, né, nosso. E é o pastor Enéas. E aí lá tem vários pastores: pastora Mari, pastor Alexandre, que é da rede de casais. Ah, não acredito, meu Deus! Oi, gente, vida real! Ah, não, gente, eu odeio quando um leite derrama. Dá vontade de pegar a vasilha e tacar lá no meio do quintal. E eu bem quis, gente, olhando pra esse leite. Oh, meu Deus, não. Alguém vem limpar pra mim, pelo amor de Deus. Oh, desastre. Como eu tava falando. Aí tem o pastor Gilmar, mas a pastora Fabiana, que é os que vêm pra cá hoje, né? Eles são pastores nossos também. Tem o pastor Jonatas, mas a pastora Luciana, que são os vices do pastor Gilmar. Tem o pastor Geraldo, que o pastor Jonatas também é da rede de jovens, tá? Então, tem um pastor presidente, que é o pastor Enéas, e aí tem essa rede de apoio de pastores, tá? Então, quem vem pra cá hoje é o pastor Gilmar, tem vídeo aqui com eles, tá? E aí eles vêm pra cá hoje. E a Fabiana, gente, se vocês não sabem, a pastora Fabiana, eu aprendi a fazer a rosca húngara com ela. E hoje ela vai vir, então esse vídeo vai ser da receita da rosca húngara, tá? Pra atualizar ela pra vocês aqui, porque tem ela aqui no canal, mas é bem antiga, bem no início do canal, tá? Então vamos atualizar esse vídeo. Então, simbora atualizar esse vídeo hoje. Na hora que ela chegar aqui, eu vou mostrar tudo pra vocês ela fazendo. Ai, gente, que tristeza daquele leite que derramou. Oh, meu Deus. Esperando o Marcos vir. Aqui é leite fervido, café. Vou botar o leite aqui. E aqui são os bolinhos fritos, ó. E aí tem café cremoso ali que a Pérola vai pegar. O leite tá quentinho, acabei de ferver. Café cremoso, gente. Gente, ó, eu menti, né? Que eu falei que era pra ter café cremoso. Mas aqui em casa, ó, não sobra não. Só tem esse aqui, ó. Então vai tomar hoje. E despedir. Aqui, gente, aquele café cremoso coloca na xícara. Eu vou mostrar pra vocês e coloco o leite em cima. Tem receita dele aqui também no canal, tá?
aqui, ó, seguimos. Começou aqui a limpação do quintal, ó. O boizão já tá ali limpando tudo. Ó, chega tá cheirando a grama, gente, ó. Aí lá já tá os cocos, onde já tá plantado, né? Do coco pra baixo é mato e do coco pra cima é grama, ó. Aí vai dar uma podada boa na grama. Fica muito bom, gente, quando roça, eu acho bom demais. Ó, ali foi o que nós plantamos ontem. Gente, ó, essa aqui que é a pastora Fabiana, a dona da rosquinha húngara. Aprendi com ela, agora vocês vão aprender com ela. Lá o pastor Gilmar, diga oi, pastor. Oi, meu povo. O povo achou até que eu tinha mudado de igreja. Nada, tá tudo forte lá. Aí eu falei, não, gente, é porque o pastor Gilmar e a pastora Fabiana também são meus pastores. Deixa eu afastar aqui. Firme e forte, amor. Firme e forte. Gente, ó, é tudo um liquidificador, né, Fabiana? Hã? Isso. Comprei. Tudo no liquidificador, porque tem receita aí também, que eu já fiz, gente, que é aquela receita minha de pão, que dá pra fazer também. Agora da Fabiana, quantos ovos? 5 ovos. 5 ovos, gente, basta no liquidificador. E leite, quanto? 2 xícaras de leite. 2 xícaras de leite. Vai estar tudo na descrição, viu, gente? Então, aqui, ó, é a... Tu quer o quê? A margarina. Margarina e o açúcar ali, ó, naquela lata de trás. Vê se tem aí muito, se não tiver, eu busco lá. Vai precisar. Vou pegar. Ó, gente, vai açúcar, margarina e óleo, viu? A receita minha que eu faço, que é a do pão, ela é mais simplificada. Mas a original da rosca húngara é essa aqui, ó. Fabiana é profissional, gente, na rosca húngara. Aprendi a fazer com ela. Então vai a receita. Aí quanto de açúcar? Tu tem que ir falando, mulher. Ai, que calor é esse? 4 de açúcar. Porque 6 de açúcar, gente. A receita do pão lá, vocês lembram que ela vai 12 colheres de açúcar, só porque eu acho que ela vai mais trigo. Porque lembrando que no final vai o leite condensado, né? Aí vai o recheio também, que vai açúcar. Então, pra não ficar... E de margarina? 3 colheres. 3 colheres de margarina, gente. Aí essa receita aqui, ó, vai margarina e vai óleo. E molde. Isso aqui morde. Os cachorros não mordem, não, tá? E aí vai quanto de óleo? 6 colheres. 6 colheres de óleo, viu? Olha aqui, mano, ó. Céu, e aí, senhor Gabriel Matias? Tadinho, tá vermelho, gente. Tanto calor que tá aqui. Olha ali, gente, quem tá ali, ó, tiozinho, arrupiado, magro, com bucho quebrado, de tanto beber leite, viu? Vou te cachorro, vou te falar, é até um xingamento chamar o coitado desse nome, né, Mel? Não é, minha princesa linda? É, mamãe? E você tá rindo de quê? Olha o bichinho, chega, se queimou, tadinho. Que judiação, de calor, não é tanta coisa, não. Ah, meu pai. Não é, Mel? Gente, ó, nós vamos usar, já mostrei pra vocês aqui, eu quase não acho dele aqui na minha cidade, mas quando eu acho, eu compro um monte. Que ele vem com acelera crescimento, ó, ele vem com a massa aqui, ó, misturada, ó, tá vendo? É o fermento biológico, viu, da Fleischmann. Aí a Fabiana vai bater aqui no liquidificador. Tá calor, ó. Com calor, tiozinho. Isso, meu Deus, mas como eu tô feinho. Meu bucho grande, arrupiado. Mas eu quero pegar ele. Ele mete a roupinha. É, pega aí, meu filho, tiozinho. Pega aí o tiozinho, viu? Que ele tá bonito, não. Tiozinho, ó. Não tá muito bonitinho, não. Mas ele vai ficar o tamanho do bucho, ó. Só tem magreza e bucho. Vou
Oh, meu Deus! Agora, depois de bater, a gente vai misturar aqui com a farinha de trigo. Gente, com o trigo. Hoje eu tô usando, gente, Dona Benta, porque infelizmente a minha Venturelli acabou, ó. Mas já pedi, chega depois de amanhã. Aí, ó, vai misturar aqui no trigo até dar o ponto, aquele processo que vocês sabem. Gente, ó, olha aí, ó, foi colocando trigo até dar o ponto. E o ponto é esse aí, ó. Demais aquele pé lá, então. Aí agora nós vamos tampar aqui e deixar aqui uns 30, 40 minutos. Nesse calor que tá hoje, gente, ligeirinho ele vai dobrar de volume. Você quer chupar uma laranja? Quer? Descasca pra ele, pela essa laranja deliciosa. Delícia, com certeza. Gente, ó, vai sair uma saladinha aqui, feita pela Dona Perla. Aqui eu cozinhei batatinha, que eu vou fazer um purê. Aqui já temos arroz, bife. Aqui, ó, feijoada. E aqui a manteiga, porque nós já vamos fritar a banana aqui, gente, ó. Olha quem tá gostando de comer banana. É, mamãe. Delícia. E essa banana aqui, gente, ó, eu vou fazer um bolo com ela também. Que elas estão bem maduras, essas mais maduras aqui, fica vendo, eu vou fazer o bolo. Mandar o bolo pro seu Zequinha, que ele que me deu essa banana. Gente, ó, meu purê, ó, amassei, coloquei margarina com tempero, ó. E amassei aqui, mexi, fui mexendo e colocando leite aos poucos, tá? Se tivesse creme de leite ou requeijão, eu finalizaria aqui, mas não tem, então ele vai ficar assim. E aqui, ó, a carne, bife hoje. Aqui, arroz. O Marco tá fazendo aqui a marmita do tratorista, que tá aqui. E aqui, ó, feijoada, que sobrou de ontem. Nós vamos comer hoje. Em nome de Jesus, que nunca falte, que é sempre com fartura. Que a tua bênção alcance os celeiros, Pai, dessa casa. Em nome de Jesus, amém. Amém. Ué, mãe, a banana não deu certo, não? Deu, não. Bota aí um salzinho, minha filha. Pode ir, pastor. Pode ir, pastor. Bota aí um salzinho, né, Rebeca? Você. Botou sal já? Gente, ó, agora aqui a farofinha. Do mesmo jeito que eu ensinei pra vocês, ó. Açúcar, margarina e coco ralado. A gente vai fazer essa farofinha. Tem muita gente aí que não gosta de margarina. Faça com manteiga, tá, gente? Manteiga tá o olho da cara, mas nós usamos aqui a margarina, né, Fabiana? É. Margarina é mais barato, gente. Gente, ó, tanto que a massa cresceu aqui, olha que maravilha, gente, isso aqui, ó. Não é uma farinha Venturelli, mas Dona Benta entrega muito também, né, vocês sabem. Olha aí que maravilha. Gente, aí enrola aí, ó, de rocambole. Tipo um rocambole. Cresceu e nós já colocamos pra assar. Ó, gente, a colheita do dia hoje é laranja. Aquele pé lá é melhor, Fabiana, ó. Esse aí, ó. É. Ele está top. Pastora Fabiana vai levar laranja, gente, que tem demais. Gente, ó, vou mostrar pra vocês de novo que eu não me canso de vir aqui olhar. Eu não tô nem acreditando nisso aqui, não, gente. Olha. Meu Deus, parece que estão até abrindo mais, gente. Ó, Rebeca e Maria Lara tá só ali brincando. A Rebeca acha bom demais, gente.
Porque a Rebeca se sente muito só. Aqui fica aquela lá de baixo, ó, aquela gaia de baixo. Essa aqui tá boa. Até a casca dela é mais fina. É, ela tá boa dessa aqui, ó. Top, top mesmo. E docinha. Ó, gente, o quintal aqui, ó, já foi roçado, tá vendo? Ó. Pé de laranja. Viu, Fabiano, um tanto de pé de coisa que nós plantou? Plantamos mexerica, laranja, limão Taiti, limão siciliano. O limão aqui, ó, já tá com flor. Ó, aqui tudo é Taiti e aqui, ó, siciliano. Gente, vocês viram, né, que eu entrei na piscina depois, acho que uns 2 anos. Se não tiver 2 anos... Meu Deus, vocês comeram já a rosca toda? Meu Deus. Gente, depois de uns 2 anos, né, Gabriel? A tia entrou na piscina, banhamos, e agora nós vamos tomar um cafezinho, comer uma rosquinha, né, Gabriel? Tu já tá caçando o que comer, né? Eita. Gente, ó, o seu Zequinha me deu a penca de banana, tá bem madurinha. Aí eu tô fazendo aqui um bolo de banana pra levar pra ele, ó. Coloquei 3 bananas daquela ali, que ela é grande, né? Coloquei 3 ovos. Coloquei uma pitada de canela em pó. E agora eu vou colocar, ó, aveia em flocos, tá? Vou colocar 1 copo de aveia em flocos. Gente, olha aí, ó, coloquei aveia em flocos, né? E coloquei 1 colher também de fermento pó royal. Agora é só mexer e vir com mix de castanha ou então uvas passas. Só isso. Pensa num bolo delicioso. Tem receita dele aqui também no canal, viu? Ó, só isso. Ó, gente, lembra do mix de castanha que minha irmã mandou? Aí eu coloco aqui, ó. E pronto. Só colocar numa forma agora, vou levar pra assar. Gente, olha a delícia que tá isso aqui. Meu pai do céu. Acho que eu vou pegar isso aqui da beirada, ó. Olha aí, gente. Olha que delícia isso aqui, ó. Cê tá doido.
Pérola já fez um cafezinho, nós já vamos comer. Já comeram uma forma, gente. Gente, ó, era cedinho quando elas entraram. Eu já entrei, já saí. O sol tá indo embora e elas estão por aqui, ó. Você sabe que essa cadeira aí vai furar o trem da piscina, né? Que tal, Maria Laura? Gente, ó, o Marco roçou um bocado do quintal, teve que ir na outra fazenda e o Hamilton Neto pegou, ó. Agora o Hamilton Neto tá ali roçando. Tá bem de tardezinha já, o pastor já tá quase indo embora. Ó.